E aí, gostou do que viu? Agora você entende por que o empreendimento se chama Reserva Nova Atibaia? Porque nós temos uma grande área verde preservada. E isso é impagável, não tem preço, porque qualidade de vida não tem preço. E tudo isso você vai poder adquirir no programa Minha Casa Minha Vida da Caixa Econômica Federal. Você vai poder realizar o seu sonho e o sonho da sua família. Então, conte conosco, conte com a construtora Mendes Dias. Acesse o nosso site, você tem o endereço e faça a sua reserva.